Ó, recentemente eu comprei essas capinhas aqui de pinça de freio para colocar no meu Lancer, tá? E assim, as da frente, dos dois pneus da frente ali ficou certinho, só que essas de trás aqui ela tá com um problema. Ela tava pegando no eixo, então até dá pra ver aqui na marcação, ó. Mostrando aqui, ela tava pegando no eixo, tava raspando, tava fazendo barulho enquanto o carro andava e tava me incomodando bastante. Então eu consegui resolver aqui, depois de bastante tempo batendo cabeça, consegui deixar um espaçamento bem legal entre ela e o eixo aqui, ó. Não tá mais fazendo barulho, tá bem fixo, ó. Mesmo fazendo com força aqui, ela tá se mexendo bem pouquinho. Ficou muito bom. Eu vou mostrar como é que eu fiz esse processo aqui rapidão, né? Porque realmente ninguém fez isso no YouTube até agora, então vou mandar essa dica aí. Ó, aqui no caso é essa daqui que já tá no lugar e essa daqui que eu não coloquei ainda, que é do outro lado, da outra roda, né? O que ela tava pegando nessa parte do eixo aqui, ó. Eu acho que não sei se tá mostrando direito na câmera, tá um risco, né? Aqui onde ela tava pegando. A parte que tava pegando de fato era essa daqui, ó. Dá pra ver até que tá um pouquinho queimado aqui e aqui, né? Então ela ficava assim na roda e acabava pegando essa partezinha aqui e aqui. O que vai ser o primeiro passo vai ser desgastar essa lateralzinha aqui. Eu vou colocar isso aqui no esmeril, mas você pode gastar aí até numa lixa ou algo assim, só para realmente tirar essa bordinha aqui, ó, que já vai ajudar bastante, só que ainda não vai resolver o problema. Pra gente gastar então, a gente só vai tirar essa bordinha aqui, como eu falei, então é só ficar encostando aqui e ela já vai fazer a remoção, no caso, da partezinha que a gente precisa tirar, né? Ó, acabei de desbastar ali então, tirei aquela bordinha como eu falei, tá? A gente consegue ver que até que ficou legal o acabamentinho, ficou bem, não dá pra dizer que tinha uma borda aqui, né? E aí o que vai ser o próximo passo, depois de tu tirar aquela bordinha que fica encostando ali? A gente vai colocar um espaçador aqui nessa partezinha, ó, nessa parte aqui e nessa parte aqui, ó, nesses dois lados. Eu tô usando aqui borracha, peraí, vou mostrar aqui. Peguei essas duas borrachinhas aqui, ó, que são borrachinhas mais gordinhas, juntei uma na outra, uma em cima da outra assim, e com cola, óbvio, né? E coloquei elas aqui, olha só. No caso, o espaçador ele vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai ficar as duas borrachinhas ali, aqui, duas desse lado aqui. Quando eu colar aqui eu mostro. E aí só colocar no lugar que vai ficar com o espaçamento ali perfeito. Não vai mais dar barulho, vai ficar bem mais fixa, bem melhor realmente. Ó, acabei agora. Ficou assim, olha só. Como isso daqui fica pra dentro, essa daqui já tá, olha só, fica invisível, né? Então não precisa caprichar muito se não quiser. Se for detalhista, pode perder um tempinho aqui, deixando o acabamentinho da borracha aqui mais bonito. Eu não fiz, tá? Eu só colei ela aqui de qualquer jeito. Como você já desbastou, já colocou a borrachinha, agora pode colocar no lugar e ele vai ficar exatamente como ficou esse daqui. Olha só, eu vou tentar mostrar aqui melhor. Olha o espaçamento que ficou. Ficou muito bom. Olha só, não tá nem perto de encostar no eixo de novo. E como eu falei já, né, ele fica bem mais fixo também, ó. Mesmo colocando mais força, ele não fica tão molengo assim no caso você, sei lá, passar numa estrada de terra, num buraco com o carro, não vai ter problema dele, enfim, começar a encostar aqui de novo, né? Como é que ficou esse lado instalado aqui agora? Ficou lonjão do eixo também, que nem do outro, né? Esse aqui você consegue ver melhor, ó. Não vai mais ter risco de ficar pegando.